Olá, tudo bem? Meu nome é Liliane Gargione e hoje eu vim aqui para falar um pouquinho para vocês sobre o bruxismo. O bruxismo é uma atividade indesejada dos músculos da mastigação, que tem como característica o apertamento e o ranger dos dentes. Essa condição pode levar ao desenvolvimento de dores, como dores de cabeça, dores nas regiões dos músculos da face, desgastes dentários, sensibilidade dentária, até mesmo a perda de um elemento. Então, essas condições também fazem com que haja episódios repetitivos desse apertamento que pode levar a uma disfunção desta região chamada articulação temporomandibular. Hoje em dia não tem uma causa específica do bruxismo, mas muito está associado a fatores psicossociais como ansiedade, estresse, e é por isso que é fundamental o acompanhamento de um cirurgião dentista para que ele possa estar controlando toda essa parafunção. Tá certo? Obrigada e até uma próxima!